Fala galera! Fala galera, beleza? Galera, o negócio é o seguinte, tô gravando o clipe aqui da João Leonardo e Isabela e olha só que bacana, né? Tem uma imagem que ele começa aqui, ó, pegando a garrafa, tal. Eu quero fazer esse som, né? Esse som, esse barulho para colocar no clipe. Então o que acontece? Eu tô com o Pro Tools aqui aberto, né? Peguei uma garrafa, copinho aqui com água, tô com o microfone aqui. Então vou deixar gravando aqui, mutado ali pra gente não ouvir agora, né? Então vou fazer o seguinte, eu vou assistir a imagem e tentar reproduzir exatamente o que ele fez para mim ter esse som, entendeu? Então olha só, uma observação aqui bacana, ele tá com um anel, olha, ele tá com um anel nessa mão, então eu coloquei a minha aliança desse lado para a gente ter esse barulhinho, entendeu? Então vamos ver se vai rolar. Vou dar um play aqui e a gente vai ver se vai dar certo, beleza? Só um pouquinho. Vamos ver, tomara que dê, hein? Vou puxar mais pra cá. Ó, tá bem apertado o meu espaço aqui, mas vai dar certo. Isso aí. Vamos lá. Ação! Opa, vou fazer de novo, que essa eu atrasei demais aqui. Pera aí, só um pouquinho. Volto de novo um pouquinho mais rápido. Foi lá, não fez o barulhinho aqui, ó. Foi. Eu acho que essa vai dar. Vamos ver. Se der certo, eu mostro pra vocês.